noite, meu amigo. Boa noite, minha amiga. Podcast Paraíba Debate no ar em mais uma quarta-feira, 10º episódio. Já te adianto que, infelizmente, um pouco diferente. Isso porque o deputado estadual e pré-candidato a prefeito de Campina Grande pelo PCdoB, Inácio Falcão, que estaria conosco nesta noite, nos informou por volta de 7h15 que teve um problema de saúde com uma pessoa muito próxima a ele, um familiar, precisou levar essa pessoa até um hospital aqui da região de Campina Grande. Por esse motivo, não estará aqui conosco, claro, justificativa mais que compreensível do ponto de vista da saúde dessa pessoa. Claro, todos nós aqui enviamos o desejo de melhoras para esse parente, para esse familiar do deputado estadual Inácio Falcão, que é pré-candidato a prefeito de Campina Grande, como destacamos há pouco. Entrevista esperada, mas claro, vai ficar para uma outra oportunidade. Entretanto, nosso compromisso de toda quarta-feira está aqui contigo, com você, meu amigo, com você, minha amiga, está de pé. E aqui nós estamos. Vamos fazer um programa diferente, inclusive com algumas análises sobre a pré-candidatura do deputado estadual Inácio Falcão aqui em Campina Grande, as últimas movimentações com relação à janela partidária. Tem informação de momento aqui sobre a mudança de um comando de uma federação partidária no estado da Paraíba. Enfim, você que gosta de política, continue aqui conosco, porque embora em um formato um pouco diferente, nós sim traremos detalhes sobre a política aqui de Campina Grande. Aproveita esse início do nosso podcast, um programa diferente, nesta quarta-feira, 10 de abril de 2024, para compartilhar o link da transmissão nas suas redes sociais, nos grupos do WhatsApp. Você que estava aguardando o deputado estadual Inácio Falcão, continua conosco, porque nós sim vamos falar sobre a pré-candidatura dele, fazendo algumas análises importantes, já que com o passar dos dias, naturalmente vai se afunilando o prazo para algumas definições importantes aqui em Campina Grande, uma delas com relação à janela partidária, que fechou-se esse período para vereadores trocarem de partidos, vereadores mandatários e quem desejar disputar as eleições de 2024 rumo à Câmara Municipal de Campina Grande. É daqui a pouquinho que a gente vai trazer essas análises, porque eu vou aproveitar também nesse momento da boa noite para minha amiga Hillary Trindade, que mais uma vez está aqui conosco. Não é entrevistada, mas está aqui na minha frente, vai participar conosco desse bate-papo. Não é isso, Hillary? É isso mesmo. Boa noite, Gabriel. Boa noite a toda a audiência do podcast Paraíba Debate. Um podcast diferente hoje, né? Não teremos participação aí do nosso convidado, motivo mais do que compreensível, né? Mas estaremos aqui, traremos informação aí de primeira mão. Então, nos acompanhem, interajam conosco. Eu estarei aqui acompanhando tudo. A gente vai trazer muita coisa importante hoje. Então, fica aí. Não larga a gente não, compartilha aí o link para que mais pessoas possam assistir o podcast de hoje e fica aí com a gente, porque tem informação, não tem, Gabriel? Informação vai ter. Tem muita informação e eu estou vendo aqui o pessoal já dando uma comentada na transmissão do YouTube. Pedi para o Marcílio, a Tânia, o Armando, a Larissa, todo esse pessoal que está na nossa transmissão no YouTube, continuar aqui, pegar esse link e compartilhar no WhatsApp, porque nós vamos falar, embora ele não esteja aqui, sobre o pré-candidato Inácio Falcão e as últimas movimentações aqui em Campina Grande. Vou só lembrar para você, nosso web telespectador, que Inácio Falcão não é um novato na política. Ele ocupou mandato de vereador aqui de Campina Grande por quatro oportunidades, esteve na casa de Félix Araújo aqui na cidade, é um político experiente, está no terceiro mandato como deputado estadual, inclusive já disputou a prefeitura aqui de Campina Grande. Vou lembrar bem rapidamente que no ano 2020, aquele ano atípico, que as eleições, inclusive as eleições municipais, foram um pouco adiadas em virtude da pandemia de Covid-19, Inácio Falcão foi candidato já pelo PCdoB, o partido pelo qual ele é filiado atualmente. Vou relembrar aqui brevemente o resultado das eleições de 2020 aqui em Campina Grande. Bruno Cunha Lima foi eleito em primeiro turno, filiado ao PSD, com 54,58% dos votos. Mais de 100 mil votos ele obteve. Em segundo lugar foi Ana Cláudia, que era filiada do Podemos, com 21,69%. Teve quase um pouco mais de 44 mil votos. Inácio Falcão figurou como terceiro colocado pelo PCdoB, tendo 16,35% dos votos, 33 mil votos em números arredondados. A vice de Inácio Falcão foi Tatiana Medeiros. Ela foi indicada pelo MDB. Na época, o senador José Marão era presidente do partido, compôs essa aliança com Inácio Falcão e indicou Tatiana Medeiros para vice. Tatiana Medeiros, por sua vez, já foi candidata a prefeita de Campina Grande em 2012, indicada pelo então presidente
prefeito Veneziano Vital do Rego. Ela foi indicada para a sucessão aqui em Campina Grande. Já tem experiências em disputas proporcionais como deputado estadual e deputada federal. É um nome, inclusive, Hillary, que está sendo ventilado aqui para Campina Grande, mas na eleição de 4 anos atrás ela foi a vice de Inácio Falcão pelo PCdoB. Inácio teve aí 33.415 votos na disputa pela Prefeitura de Campina Grande. Nesse momento ele se coloca como pré-candidato a prefeito de Campina Grande, muito em função dessa experiência que ele obteve em 2020. E um detalhe que chama a atenção, Hillary: em 2020, Inácio tentou o apoio do já governador à época, João Azevedo. João estava no Cidadania, não prestou esse apoio no primeiro turno, né, já que as eleições foram decididas no primeiro turno aqui em Campina Grande, a Inácio Falcão. Inácio foi candidato pelo PCdoB, como a gente diz, o partido que ele está filiado neste exato momento, mas o governador em 2020 apoiou Ana Cláudia Vital do Rego, que é, na verdade, esposa do senador veneziano Vital do Rego, era aliada do governo do estado, ocupava uma secretaria na administração estadual. Entretanto, a disputa, como disse, foi resolvida em primeiro turno. Romero Rodrigues, que era o prefeito da época, estava com avaliação altíssima, indicou Bruno nessa disputa. A gente lembra que foi uma rixa, né? Uma disputa interna dentro da base do grupo Cunha Lima, entre Tovar Corrêa Lima e Bruno Cunha Lima. Depois de um consenso, se decidiu que Bruno Cunha Lima seria o candidato a prefeito apoiado por esse grupo. Assim aconteceu. O vice de Bruno, Lucas Ribeiro, um ano e meio depois, rompeu com Bruno para ser candidato a vice-governador do estado da Paraíba, cargo ao qual ele foi eleito em 2022. A gente está fazendo só esse histórico para mostrar o quanto a política é dinâmica. Veneziano hoje é aliado de Bruno Cunha Lima, mas Veneziano, há 4 anos atrás, estava indicando, neste exato momento, nesse mesmo período, há 4 anos atrás, nesse esquenta eleitoral, estava indicando a esposa para disputar a prefeitura de Campina Grande pelo Podemos, que é Ana Cláudia Vital do Rego. Ana Cláudia, por sua vez, está sendo ventilada, Hillary, como possível pré-candidata a vice na chapa de Bruno Cunha Lima à reeleição. Bruno deixou o PSD, partido pelo qual ele foi eleito em 2020, depois de que Daniela Ribeiro, senadora, tirou o partido, do comando de Romero Rodrigues, numa articulação que até hoje é bastante lembrada na política. Romero era o presidente do PSD, presidente estadual da legenda. Daniela Ribeiro conseguiu pegar esse partido, Romero ficou sem legenda, foi para o PSC, que hoje está incorporado ao Podemos. Então você vê bem rapidinho, em poucas palavras, em alguns segundos aqui, o quanto a política é dinâmica. Esse é o cenário pré-eleitoral, algumas coisas que a gente pode trazer de início com relação às eleições de 2024 aqui em Campina Grande. Bruno deve disputar a reeleição, direito natural que lhe assiste. Ana Cláudia pode ser ou não a sua vice. O MDB do senador veneziano Vital do Rego pode indicar esse espaço de vice. Romero Rodrigues, que há 4 anos atrás abençoou Bruno Cunha Lima, pode também ser candidato. Oficialmente não se tem nenhuma fala dele afirmando, inclusive se colocando como pré-candidato. Há especulação nesse sentido. E os partidos da base do governador João Azevedo têm trabalhado alguns nomes, entre eles o de Inácio Falcão, do PCdoB. Quem já passou aqui também na bancada do podcast Paraíba Debate foi André Ribeiro, que também é pré-candidato pela base do governador João Azevedo aqui em Campina Grande. Ele é afiliado ao PCdoB. O secretário John Bezerra, secretário de saúde do governo do estado, filiado ao partido do governador, o PSB. Então são esses nomes que daqui a pouquinho a gente vai entender, daqui a alguns dias, algumas semanas, a gente vai entender de fato o desenho do mapa eleitoral. Mas eu posso lhe adiantar, você que está nos acompanhando, eu sei que o pessoal estava esperando Inácio, mas claro, a gente está aqui fazendo essa análise com relação a essas últimas movimentações, inclusive a janela partidária, porque as definições que foram tomadas nas últimas horas, nos últimos dias, com relação a destinos partidários, já dão indícios, indicam caminhos de como vão se posicionar as principais lideranças aqui de Campina Grande de olho no pleito deste ano. Destaco que 3 nomes conseguiram articular chapas proporcionais para os seus partidos e também para os partidos aliados: o prefeito Bruno Cunha Lima, Romero Rodrigues e também Johnny Bezerra. Daqui a pouco a gente explica melhor toda essa situação, porque eu vou voltar para Hillary. Hillary hoje pela manhã esteve na Câmara Municipal de Campina Grande conversando com alguns vereadores que mudaram ou que até mesmo permaneceram nos seus respectivos partidos. Hillary, qual foi o sentimento desse pessoal? O que é que você absorveu lá da Câmara Municipal de Campina Grande? Pois é, Gabriel. Hoje eu estive, né, na Casa Félix Araújo, Câmara Municipal de Vereadores aqui de Campina Grande. E, bom, eu tive a oportunidade de conversar
com Napoleão Maracajá, que permaneceu no PT, também com a vereadora Valéria Aragão e Bruno Faustino. Esses dois nomes, eles mudaram do partido, os dois eram do PTB. Valéria foi para o Republicanos e Bruno Faustino foi para o Agir. Em relação aos que mudaram, bom, as expectativas, né, ali felizes com a mudança, todos os dois afirmaram que são pré-candidatos nas eleições de 2024, então fica ali naquela coisa de que mudou de partido a expectativa para as eleições desse ano. Com Valéria Aragão também foi pontuada a questão de que ela tem um certo destaque em relação a requerimentos da assistência social e educação. Mas os dois afirmaram que têm as pré-candidaturas aí confirmadas, estão ansiosos aí para disputar as eleições desse ano e ali na expectativa para que consigam um segundo mandato. Com relação a Napoleão Maracajá, né, que no caso ele permaneceu no PT, não houve essa mudança, eu diria que ele fez uma fala até então, que ele disse que nesse meio, nessa questão das mudanças, desse jogo partidário, ele até atribuiu o seguinte nome, que seria um jogo sujo. Porém, ele não entrou em detalhes, portanto, não entrarei em detalhes também, porque ele não entrou. Ele disse que posteriormente iria falar mais sobre isso, mas foi como ele definiu. Mas, assim, ele também tem o seu nome ali para a pré-candidatura das eleições desse ano, de 2024. Então, os três estão aí com as pré-candidaturas confirmadas para as eleições desse ano, com as expectativas altas, claro, para chegar aí no segundo mandato. E hoje, na Câmara Municipal de Campina Grande, teve uma audiência pública, que inclusive foi promovida por Napoleão Maracajá. Ele é vice-presidente do Sintab. Para quem não sabe, o Sintab é o Sindicato dos Trabalhadores Públicos Municipais do Agreste e Borborema. E foi promovida essa audiência para debater os principais problemas enfrentados pelos servidores em relação à gestão aqui de Campina Grande. Na ocasião, estavam presentes servidores da categoria de enfermagem, vigias, odontólogos e agentes de endemias, né, que denunciaram e reivindicaram melhorias nas condições de trabalho. Então, o clima hoje na Câmara Municipal de Campina Grande foi esse. A janela partidária, para quem não sabe, encerrou-se nessa sexta-feira e foi ali o momento, né, a oportunidade para que esses vereadores trocassem de partido. Deixando claro aqui, destacando, 70% dos vereadores aqui de Campina Grande resolveram fazer essa troca, né, essa mudança de partido. Poucos permaneceram e isso, Gabriel. Daqui a pouco a gente traz os números exatos, os partidos que essas pessoas eram filiadas e para onde foram. Bem rapidinho, porque o pessoal tem comentado aqui na transmissão, lembrado, Hillary, de algo importante, de uma movimentação política importante do deputado estadual e pré-candidato Inácio Falcão. Ele vai lançar, ou já lançou, o primo, o Paulo Falcão, como pré-candidato a vereador aqui em Campina Grande. Detalhe. O irmão de Inácio Falcão, o Ilmar Falcão, já é vereador aqui da cidade, entretanto, eles são rompidos politicamente. Então, além de estar trabalhando nesse momento em prol da sua pré-candidatura, da sua postulação à prefeitura aqui de Campina Grande, Inácio Falcão também tem ajudado, contribuído na pré-candidatura do primo, o Paulo Falcão, e o pessoal nos lembra aqui nos comentários dessa pré-candidatura. Agora sim, vamos falar sobre janela partidária, porque como o Hillary destacou, a renovação, ou melhor, a mudança de partidos aqui na Rainha da Borborema, de vereadores mandatários, chamou bastante atenção. Lá na capital João Pessoa, a mudança, para você ter noção, foi menos de 50%. Nós temos, salvo engano, algo próximo a 30 vereadores em João Pessoa, cerca de 40% optaram pela troca de partido. Aqui em Campina Grande, nós temos exatamente 23 vereadores. 15 deles optaram por fazer as mudanças partidárias para disputarem aí a reeleição e estarem aptos dentro do processo eleitoral deste ano. Vamos trazer a lista agora completa e também uma análise sobre essas mudanças. Veja só, a Ivonete Ludugério, que inclusive já foi presidente
já foi presidente da Câmara Municipal aqui de Campina Grande, casada com o ex-deputado estadual Manuel Dugério, estava no PL. Vou explicar bem direitinho. Ela foi eleita pelo PSD, que fez, salvo engano, 8 vereadores em 2020. O partido estava com Bruno, com Romero, conseguiu uma bancada expressiva na Câmara Municipal de Campina Grande. Ela foi eleita pelo PSD ao longo do mandato, conseguiu a anuência do partido, migrou para o PL, que vem a ser inclusive o partido do ex-presidente Jair Messias Bolsonaro, e agora foi para a União Brasil, partido do prefeito Bruno Cunha Lima. Fabiana Gomes, eleita pelo PSD, migrou para a União Brasil. Aldo Cabral fez o mesmo movimento, do PSD para o União Brasil. Valéria Aragão, como Hillary destacou há pouco, foi eleita pelo PTB e migrou para o Republicanos. Valéria, por sua vez, tem uma ligação com o Grupo Galdino, o presidente da Assembleia Legislativa Adriano Galdino, o deputado federal Murilo Galdino, e já era esperada essa movimentação de Valéria, essa migração de partido para o Republicanos. Lembrar que o PTB ele foi extinto. Ele disputou o partido, a última disputa do partido foi em 2022. Teve, inclusive, uma candidatura à presidência da República bem interessante, virou até meme, que era o padre que era candidato a presidente da República, mas ele não atingiu a barreira, a cláusula de barreira. Entretanto, conseguiu aí fazer uma fusão com Patriotas, PTB e Patriotas se fundiram e tornou aí o PRD, Partido da Renovação Democrática, com o número, o PTB tinha o número 14, o Patriotas tinha o número 51 e o PRD, agora a partir dessa fusão, terá o número 25 lá no Código Eleitoral. O 25 vem a ser o número usado há anos anteriores pelo Democratas, que hoje é o União Brasil, que é o 44, partido do prefeito Bruno Cunha Lima aqui em Campina Grande. Saulo Germano, do PSC, foi para Podemos. Cabe também uma análise. O PSC se fundiu ao Podemos pela mesma justificativa, pelos mesmos motivos da fusão do PTB e do Patriotas, né? Não conseguiu a cláusula de barreira, precisou se fundir a outro partido, inclusive para ter acesso a recursos partidários. Então, Saulo não foi, fez bem uma troca de partido. Ele acompanhou a fusão partidária, permaneceu no PSC até onde a justiça eleitoral permitiu, agora foi para o Podemos. Pastor Luciano Breno, que foi eleito pelo PP. Ele foi eleito dentro da composição de 2020 com a base de Bruno Cunha Lima, de Romero Rodrigues, de Tovar, indicado para este partido pelo Grupo Ribeiro. Entretanto, como a gente falou há pouco, Lucas Ribeiro, que era o vice de Bruno, rompeu com Bruno para ser o vice-governador na chapa de João Azevedo. E o pastor Luciano Breno, que também é líder do prefeito Bruno Cunha Lima na Câmara Municipal de Campina Grande, rompeu politicamente, permaneceu no PP porque não poderia sair, mas agora foi para o Avante. O Avante é presidido por Luciano Breno aqui em Campina Grande, no estado, presidido pelo prefeito de Cabedelo, Vitor Hugo. Bruno Faustino, ele também foi eleito pelo PTB. Na verdade, Bruno era suplente de vereador e só conseguiu entrar na Câmara Municipal de Campina Grande ano passado em virtude da cassação de 4 vereadores pela questão aí do não cumprimento da cota de gênero. Então ele se afastou, ou melhor, esses vereadores foram cassados e por isso mesmo Bruno conseguiu a titularidade do mandato. O AG é um partido pequeno, um partido daqueles que a gente chama de nanico, entretanto passou a ter representante na Câmara Municipal de Campina Grande. Um detalhe, o AG faz parte da base do governador João Azevedo no município e no estado, e essa articulação para que Bruno Faustino se filiasse ao AG foi feita pelo secretário de saúde do governo do estado da Paraíba, que é pré-candidato a prefeito de Campina Grande, o Johnny Bezerra. Saulo Noronha, que era o presidente do Solidariedade, deixou a presidência do partido e também deixou o partido. O partido agora está nas mãos do empresário Emerson Cabral e ele foi para o MDB do senador veneziano Vital do Rego para disputar a reeleição. Anderson Almeida, era do Podemos, foi para o PSB do governador João Azevedo. Mesmo movimento feito por Dona Fátima, que foi eleita pelo Podemos e migrou para o PSB. Detalhe, tanto o Anderson quanto Dona Fátima, Hillary, tinham uma ligação quase que umbilical com o senador veneziano Vital do Rego. Eles foram eleitos pelo Podemos, o mesmo partido de Ana Cláudia Vital do Rego, até a eleição de 2020. Ana Cláudia, como a gente disse há pouco, disputou a eleição contra Bruno, não obteve êxito, a eleição foi resolvida em primeiro turno e eles faziam parte desse agrupamento ligado ao senador veneziano Vital do Rego. Nas eleições de 2022, quando veneziano foi candidato ao governo, Anderson acompanhou a orientação do grupo político que fazia parte, votou em veneziano no primeiro turno, no segundo turno retornou à base do governador João Azevedo. Então, eles deixaram o Podemos e passaram a compor os quadros do PSB.
Doutor Olímpio Oliveira, que é um nome histórico aqui de Campina Grande, oposição aos governos de Romero e Aldo e Bruno, foi eleito pelo PSL, que hoje está fundido à União Brasil. Então, ele foi eleito pelo PSL, entretanto, nesses 4 anos, né, na eleição de 2022, para ser mais exato, houve essa mudança, a fusão do partido, e ele permaneceu até então no União Brasil e foi para o Podemos. Tem um detalhe com relação a essa mudança, é de que o Podemos é o partido de Romero. E ele, o doutor Olímpio, foi por muito tempo crítico da gestão dos 8 anos de Romero à frente da Prefeitura de Campina Grande. Então tem um movimento aí que precisa ser analisado nos próximos dias, como vai se comportar doutor Olímpio logo após essa mudança partidária, porque ele vai ser comandado partidariamente agora por Romero Rodrigues. E o Mar Falcão, o irmão de Inácio Falcão, ele foi eleito pelo Democracia Cristã, partido pequeno também, só tinha ele de representante e agora foi para o Avante. Janduí Ferreira estava no PSC, foi para o PSDB. O primo de Romero Rodrigues, o Márcio Melo, que rompeu recentemente com o prefeito Bruno Cunha Lima, uma outra movimentação bastante interessante que precisa ser analisada é de que ele deixou o PSD e também foi para o partido do primo, o deputado federal Romero Rodrigues. Pimentel Filho, com relação a Pimentel Filho, ele também foi eleito em 2020, sendo o primeiro suplente, melhor dizendo, em 2020, pelo PSD, partido pelo qual Bruno foi eleito, repito, mas migrou para o PSB. Ele rompeu com o grupo Cunha Lima e foi para o PSB. Aí a lista dos vereadores que não mudaram de partido. São três pelo menos aqui que eu tenho, são mais. Os três primeiros, Renan Maracajá, ele permanece no Republicanos, entretanto, ele não vai disputar a reeleição. Quem disputará a reeleição será o pai dele, Tertuliano Maracajá, que até há pouco tempo respondia pela presidência do Partido Republicanos aqui em Campina Grande. Napoleão Maracajá permanece no PT, inclusive Hillary conversou com ele mais cedo, como a gente também destacou há pouco, ele falou de uma certa insatisfação no PT. Possivelmente, vamos fazer essa análise aqui, Hillary, é de que alguns partidos rejeitam nomes com mandato, pessoas que já têm mandato, por entender que essas pessoas terão uma votação expressiva e não precisarão da legenda por si só para se eleger. Então, às vezes, a chapa está montada, mas não se aceita um vereador mandatário em determinado partido, imaginando que ele não vai precisar dessa legenda para se eleger, que pode atrapalhar, inclusive, a cauda. O que é a cauda? Os demais candidatos, né? Alguns partidos vão lançar 24 nomes. Então, se tem um nome com mandato, eles já ficam temendo serem prejudicados. Doutora Carla permaneceu no Podemos. Eva Gouveia passa a ser o único nome do PSD aqui em Campina Grande, na Câmara Municipal de Campina Grande. Inclusive, é pré-candidata a prefeita pelo partido. O presidente Marinaldo Cardoso, que era uma grande expectativa, a definição dele, se permaneceria ou não no Republicanos, acabou permanecendo. A informação que nós temos é que ele conseguiu convencer o Republicanos aqui de Campina Grande a sua permanência justamente por aquilo que nós estávamos falando há pouco, de que como ele é presidente do Poder Legislativo da cidade e já é um nome tradicional na política, não precisaria desses votos, da legenda para se eleger. Mas tem que, claro, estar filiado a um partido, conforme a Justiça Eleitoral decide, e ele conseguiu permanecer no Republicanos. Também a informação que a gente tem é que ele ofereceu ao partido alguns nomes para completar essa cauda, lideranças comunitárias, lideranças de bairros, para ajudar na votação do partido e ajudar, assim, também a eleição de outros nomes. Quem também permaneceu no seu partido foi Jô Oliveira, que inclusive nós entrevistamos recentemente aqui no podcast Paraíba Debate, chegou a ser ventilado a possibilidade dela disputar a Prefeitura de Campina Grande, entretanto ela vai para a reeleição, sendo um dos principais nomes da esquerda aqui, que vai naturalmente puxar alguns votos, deve ajudar aí a federação que é composta pelo PCdoB, pelo PT e pelo PV aqui em Campina Grande a conquistarem espaços. Essa federação tem dois nomes, Napoleão Maracajá do PT e Jô do PCdoB. O PV, que compõe essa federação, não tem nomes na Câmara Municipal de Campina Grande. Quem também permaneceu no seu partido foi o Alexandre do Sindicato, que havia sido eleito pelo PSD, mas em 2022 mudou, foi para a União Brasil disputar o mandato de deputado federal e não obteve isso. Outro nome que permaneceu no partido foi Rostam Paraíba. Destaque: Eva Gouveia do PSD e Rostam Paraíba do PP. Eles dois fazem parte do Grupo Ribeiro, que comanda, na verdade, na Paraíba, dois partidos, o PP e o PSD. Partidos que até então tinham grande e expressiva representação na Câmara Municipal de Campina Grande. No caso do PSD, era o partido do prefeito Bruno Cunha Lima, elegeu 8 a 9 nomes na casa de Félix Araújo, agora só tem um, que é Eva, e o PP tinha dois nomes, né? O pastor Luciano Breno, que deixou o partido, e o Rostam Paraíba, que permaneceu na
na legenda no PP. Pois bem, essas algumas análises, algumas mudanças. O fim de semana foi movimentadíssimo, até na virada da sexta do sábado, porque é o prazo final para essas trocas partidárias, né? Tem que prestar contas à Justiça Eleitoral na sua mudança, ficar aqui com o partido que deixou e com a nova legenda partidária. Hillary, vou tomar uma água aqui para deixar você falar, né? Agora um pouquinho também. Muitas movimentações importantes que foram registradas nos últimos dias aqui em Campina Grande, né? Isso mesmo, muitas movimentações, mas é aquela coisa, ano eleitoral, né, Gabriel? Os prazos vão chegando aí, então é natural que esse tipo de movimentação vá acontecendo, muitas expectativas, né, em torno de muitas questões, meio que assim, tá chegando a hora, o tempo tá passando, e quando a gente menos esperar, as eleições vão estar batendo aí na porta. Então, assim, é natural que de agora em diante vá acontecendo muita coisa. Eu acho que a cada semana talvez vá tendo uma novidade diferente, talvez até polêmicas venham aí. Então, natural, acontece ano eleitoral e é isso. Pois é, tomei minha água aqui, reorganizei as ideias para a gente seguir falando sobre essas últimas movimentações. Por quê? Agora nós vamos falar sobre os bastidores. Eu falei dessas mudanças partidárias, mas também tem nomes importantes que foram filiados nos últimos dias, né, no último fim de semana, alguns partidos, a nominata nessa chapa proporcional fechada, graças às articulações de bastidores. Para vocês terem noção, o deputado federal e possível pré-candidato à Prefeitura de Campina Grande, Romero Rodrigues, conseguiu, dentro do Podemos, 24 nomes, a mesma quantidade de nomes que o Republicanos vai apresentar para a Câmara Municipal de Campina Grande. Johnny Bezerra, secretário de Saúde do Governo do Estado e pré-candidato, conseguiu também uma chapa de 24 nomes para o partido, para o PSB aqui em Campina Grande, e ajudou, como a gente destacou há pouco, algumas legendas da base do governo aqui em Campina Grande, como, por exemplo, o AGI 36, que é o número do partido. Ele não tem nenhum representante, passou a ter Bruno Faustino, e também o Rede Sustentabilidade, que também fechou aí sua chapa com 24 nomes. E também contribuiu com a Federação PT, PCdoB e PV, que também fechou aí 24 nomes. Ou seja, Johnny é pré-candidato. Há uma expectativa aí de que possível Romero disputar a Prefeitura de Campina Grande com o apoio de João, mas o dever de casa, Johnny Bezerra, tem feito. Ele conseguiu fechar a chapa proporcional de 24 nomes do seu partido, o PSB, e ajudar partidos da base do governo, inclusive para atraí-los, né, no eventual postulação na chapa majoritária para a base. Entre eles, o AGI, o Rede Sustentabilidade faz federação com o PSOL, além da Federação PT, PCdoB e PV. Outras legendas que também conseguiram formar os nomes, as legendas ligadas, como a gente destacou há pouco, à família Ribeiro. Progressistas e o PSD já formaram sua chapa completa. O Partido Novo, que é um partido novo mesmo, né? Ele disputou a presidência da República com João Amoedo, também teve um nome aqui que eu não me recordo, o nome em si, em 2022, que disputou a presidência da República, mas aqui em Campina Grande era um partido pequeno, conseguiu aí 24 nomes, uma chapa de 24 nomes. Os partidos vinculados à base do prefeito Bruno Cunha Lima fecharam também suas chapas e a gente vai trazer as quantidades. Inclusive, isso já é um prenúncio da coligação que vai ter e da sustentação aí ao prefeito Bruno Cunha Lima, que vai disputar a reeleição. União Brasil conseguiu 24 nomes, o Avante também 24, o MDB do senador veneziano Vital do Rego 18, o Solidariedade 15, o PSDB 15 e o PL 20. Então a gente já pode prever que esses nomes, que esses partidos estarão na coligação majoritária do prefeito Bruno Cunha Lima. União Brasil, que é o partido do gestor, o Avante, o MDB, o Solidariedade, o PSDB e o PL. E a gente vai fazer uma continha simples. Por exemplo, Romero conseguiu, do seu partido, também ajudando outros partidos, a informação, inclusive, que ele contribuiu com o fechamento da chapa do Republicanos, ele conseguiu ter aí viabilizado pelo menos 48 nomes à Câmara Municipal de Campina Grande, do seu partido Podemos e também de partidos ligados a ele, como, por exemplo, Republicanos, que sonhava com a sua filiação para disputar a Prefeitura de Campina Grande. Romero conseguiu 48 candidaturas proporcionais ao seu entorno. Johnny Bezerra, 124, incluindo o PSB e os partidos aliados, que eu destaquei há pouco. Já o prefeito Bruno Cunha Lima conseguiu 116. Do União Brasil, seu partido e partidos coligados.
Outra informação que repercute do fim de semana até agora também é com relação à expectativa que se tinha de que o deputado estadual Tovar Corrêa Lima deixasse o PSDB e se filiasse ou ao Republicanos ou ao PSB. Por que ele faria esse movimento? Havia a expectativa de que ele deixaria o PSDB, o Ninho Tucano, para se colocar à disposição e ser pré-candidato a vice de Romero Rodrigues, ou pelo PSB do governador João Azevedo, ou pelo Republicanos. Havia uma inclinação maior para ser pelo Republicanos, até pela ligação que ele tem com a cúpula do partido no estado. Entretanto, ele permaneceu no PSDB por um simples, mas muito importante motivo. Ele poderia ter o mandato questionado na justiça e perder esse mandato por infidelidade partidária. Então a gente vai observar os próximos passos de Romero, porque ele é filiado ao PSDB, permaneceu no PSDB, não obteve autorização ou até mesmo não chegou a pedir autorização para deixar o partido. O primeiro suplente dele é Manuel Dugeri, que publicamente já expressou que não teria nenhum desejo de questionar o mandato de Tovar na justiça. Mas os outros suplentes do PSDB poderiam fazer esse movimento. Então ele preferiu resguardar o seu mandato, não deixou o PSDB. Sendo assim, Romero, ou melhor, o Tovar não fica apto, pelo menos nesse momento, a articulação do momento. Como a gente diz em política, a gente olha para o céu, está de um jeito, quando olha para o lado, tudo muda. Política também é isso. Pelo menos nesse momento, Tovar não estará apto a disputar nenhum mandato em 2024 aqui em Campina Grande. Por quê? O PSDB, comandado pelo deputado estadual Fábio Ramalho, pela família Cunha Lima, vai marchar com a pré-candidatura à reeleição de Bruno Cunha Lima. E Romero romper com Bruno? A tendência é que Tovar, mesmo no PSDB, vote em Romero Rodrigues. É moído, é coisa grande, viu? Coisa grande, viu, Raul? Agora, uma outra informação aqui de Campina Grande. Hoje, o presidente do União Brasil aqui na cidade, que vem a ser o secretário municipal de educação, o Raimundo Asfora Neto, deu uma declaração bastante intrigante, que era justamente informando, lembrando, Raul, às pessoas e ao próprio Romero, que Romero tem indicados na prefeitura de Campina Grande. Né? Vou trazer aqui na íntegra a entrevista, ou melhor, a matéria. A entrevista aconteceu na manhã de hoje, ao Correio da Manhã, da 98FM, e o presidente do Diretório Municipal, Asfora Neto, comentou sobre o impasse entre o prefeito Bruno Cunha Lima e o deputado federal Romero Rodrigues. Questionado se Romero ainda teria parentes indicados na gestão de Bruno, o Asfora Neto respondeu: Romero tem parentes empregados na gestão de Bruno. Ou seja, o rompimento ainda não está oficializado, se é que vai ser oficializado, porque o silêncio de Romero abre brechas para diversas interpretações, de que ele vai disputar, de que não vai disputar, que vai concorrer, enfim. Uma outra informação importante é que ontem o governador João Azevedo cumpriu uma agenda aqui em Campina Grande. Ele entregou o centro, uma gerência operacional da Causa Animal do bairro de Bodocongó, bem próximo ao centro de zoonoses, vizinho, na verdade, ao centro de zoonoses. E além da pauta administrativa, que é extremamente importante, aquele equipamento será comandado pela jornalista Valéria Assunção. Ele falou sobre política, Hiller. Ele foi questionado as conversas com Romero. E ele disse que falava de tudo com Romero. Estava conversando com Romero com uma certa frequência. Falava de tudo, inclusive sobre política. Ou seja, a gente, eu e você, você aí que está nos acompanhando, nós que estamos aqui no estúdio, eu, Hiller, não estamos tendo acesso ao que de fato está conversando nos bastidores. O que João Azevedo disse, né, Hiller, e a gente, inclusive, repercutiu no Paraíba Debate, é que o plano J de João Azevedo e de John Bezerra aqui para Campina Grande é justamente a pré-candidatura do PSB, mas que está conversando com o Romero, não é isso? É isso mesmo. Existe um diálogo ali, né? Ele, óbvio, não falou especificamente os assuntos ou entrou em detalhes nessas conversas, mas ficou claro, é bem óbvio, que existe ali um diálogo, então não é impossível que nessas conversas se tenha ali uma troca de ideias sobre essa questão, né? Johnny aqui, pré-candidato em Campina, tem os rumores de Romero, também tem rumores no sentido de Romero sai como prefeito, Johnny Bezerra sai como vice. Ou a troca, né? Ou a troca. Johnny Bezerra é como prefeito, Romero como vice. Então, e Romero muito indicando o que Johnny disse ontem, Hiller, foi uma frase que ele até se animou, Raul. A possibilidade de Romero indicar a vice, ele usou o termo a, no feminino. A vice seria quem?
a esposa de Romero Rodrigues, Micheline Rodrigues, que já foi candidata a vice-governadora do estado da Paraíba. É outra possibilidade que está sendo cogitada. Exatamente. Então, assim, apesar de não ter nada certo agora, existem muitas hipóteses em aberto, né? Muitas teorias aí. Acredito que em breve ficaremos sabendo aí do que foi definido, até porque o tempo está passando, daqui a pouco as eleições, como eu disse anteriormente, estão batendo na porta, então acredito que em breve a gente vai saber aí tudo em relação a isso, mas a expectativa é grande. Todos os dias a gente tem alguma notícia, alguma coisa vinculada sobre isso, porque muita gente aí na expectativa, então vamos ver aí como essa história vai terminar, né? Quais são os próximos capítulos aí de Romero Rodrigues, Johnny Bezerra, não é não? Aqui em Campina Grande. Isso, a gente segue aqui no nosso podcast um formato diferente, 8 horas e 37 minutos, a gente já está finalizando, mas agradecer ao pessoal de Inácio Falcão, Raul. O pessoal está continuando aqui conosco, falando muito do nome dele e também do pré-candidato Paulo Apoiando, Falcão, pré-candidato, né, a vereador. A informação que a gente recebeu agora no início da noite é de que o ex-presidente estadual do PSDB, o Pedro Cunha Lima, que foi candidato a governador em 2022, passou a ser o presidente, o novo presidente da federação com o PSDB e o Cidadania aqui no estado. Ele vai suceder o ex-deputado federal Domiciano Cabral, que foi seu vice na disputa de 2022. Na composição ainda constam a deputada estadual Camila Toscano como vice-presidente, além dos deputados estaduais Fábio Ramalho como membro. E sabe quem também está nessa composição, Hillary? Tovar Corrêa Lima, porque permaneceu no partido. Tá vendo? Aí a política tem uma coisa interessante, quebra-cabeça. As mudanças partidárias, né, que foram realizadas na janela partidária, já deu para entender um pouquinho algumas movimentações, como, por exemplo, não sei se vocês vão relembrar, Doutor Olímpio deixou o União Brasil, foi para o Podemos, partido de quem? De Romero Rodrigues, de alguém que ele fazia oposição há um certo tempo. Pode ser que ele tenha se filiado porque apenas o partido está lhe dando as melhores condições, ou pode ser uma aproximação política importante. Relembrar, a federação é presidida por um nome, mas os partidos são presididos por outros. A federação passa a ser presidida por Pedro Cunha Lima, que foi presidente do PSDB, mas hoje o presidente do PSDB é o deputado estadual Fábio Ramalho. A federação vai ser presidida por Pedro Cunha Lima. Agradecer aqui, claro, ao pessoal que está comentando, o Armando, a Larissa, a Tânia, o pessoal falando aqui sobre o nome de Inácio Falcão. A gente relembra você que está nos acompanhando que o deputado estadual Inácio Falcão estaria conosco nesta noite de quarta-feira, entretanto, em virtude de um problema de saúde de uma pessoa muito próxima a ele, de um familiar, ele precisou dar essa atenção e, claro, a gente presta nossa solidariedade, nossos desejos de melhora para essa pessoa. Nós seguimos aqui com o podcast Paraíba Debate, já encaminhando para o final. Pedi aí para o Joel colocar o nosso WhatsApp na tela, salva nosso número, manda um oi, porque além de você ficar sabendo, interagindo conosco aqui no podcast Paraíba Debate, toda quarta-feira, 8 horas da noite, você salva o nosso contato, manda um oi e vai receber todos os dias as informações, os assuntos que são destaque em Campina Grande, na Paraíba, no Brasil e do mundo. Tá aí o 839-9417-0292. 839-9417-0292. Coloca também, Joel, por favor, o nosso Instagram, Instagram do Paraíba Debate, o arroba Paraíba Debate, porque Hillary hoje fez uma, tá aí agora com o horário atualizado, toda quarta, 8 horas da noite. Agora tá, aí tá o QR, certo. O QR Code para facilitar a sua vida. Pega o celular, abre a câmera. Você que está assistindo de casa, tem gente que coloca no YouTube e assiste na televisão de casa, né? Você que está assistindo de casa, coloca o celular aí nesse QR Code e vai ser direcionado já para o nosso Instagram, o arroba Paraíba Debate. É bom você dar uma passadinha lá, porque Hillary teve uma manhã de muito trabalho hoje. Ela foi na Câmara Municipal de Campina Grande. Você que quer acompanhar o que falou os vereadores Bruno Faustino, o Napoleão Maracajá e também a Valéria Aragão na íntegra, vai lá no Paraíba Debate, porque Hillary fez esse trabalho hoje pela manhã. Coloca também o nosso site, na verdade já está aí, Joel, paraibadebate.com.br. É fácil, você fica muito bem informado, que é destaque na Paraíba, no Brasil e do mundo. É também destaque no seu portal, nosso portal Paraíba Debate. Para finalizar, vou fazer uma análise aqui de uma matéria bastante interessante, uma análise mesmo que foi feita ontem. A senadora Daniela Ribeiro, presidente do PSD aqui na Paraíba, deu uma declaração indicando que vai disputar a reeleição em 2026, 2024. Estamos aí no quarto mês de 2024, mas já se fala em 2026.
Vou trazer aqui a matéria na íntegra e explicando para você que está nos acompanhando. Daniela cumpriu uma agenda dentro da organização do seu partido, o PST, em Campina Grande, ou melhor, em João Pessoa, na capital da Paraíba, e afirmou que há uma tendência dela disputar a reeleição. O que ela disse? Trabalhamos com hoje. É claro que não vemos só 2024, mas 2026 também. É com hoje que se constrói o amanhã, inclusive filosofando. Sempre foi assim na minha trajetória, desde vereadora até senadora. E trabalhando com o cenário de hoje, que existe uma grande possibilidade de disputar a reeleição, disse a senadora Daniela Ribeiro. Descartando, inclusive, ela mesma disputar a prefeitura aqui de Campina Grande. Ela reforçou o apoio a dois nomes. A de Rosália Lucas, que é secretária de Desenvolvimento Econômico e Turismo do Governo do Estado da Paraíba, e também o nome de Eva Gouveia, que é vereadora aqui em Campina Grande, já foi secretária da Assistência Social, deputada federal e viúva, foi casada aí com o deputado, eterno deputado federal, vice-governador do Estado da Paraíba, Rômulo Gouveia. O PSD, partido presidido por Daniela, caminha com esses dois nomes aí nas eleições aqui, nesse período de pré-campanha em Campina Grande. Agora, o que chama a atenção? Aqui a fala de Daniela representa uma mudança, apesar de pontual, no que se olha, no que se observa para 2026. Por quê? A preço de hoje, João Azevedo, governador do estado da Paraíba, deverá entregar o mandato, renunciar ao mandato para disputar o Senado Federal, entregando assim o governo do estado da Paraíba e dando a condição de Lucas Ribeiro disputar a sua natural reeleição. Com isso, o estranhamento é que não seria possível dois nomes da família Ribeiro, do mesmo agrupamento político, em duas posições diferentes na chapa. Lucas, candidato à reeleição ao governo do estado, Daniela, candidato a senadora à reeleição, e João Azevedo no outro espaço de senador. Para o Republicanos, que também é um partido grande, só restaria a vice-governadoria. Essa equação não fecha porque, desde o início do ano, os líderes, inclusive Hugo Mota, presidente do Republicanos, o Murilo Galdino, que é deputado federal, líder da bancada paraibana, o deputado e presidente da Assembleia Legislativa, Adriano Galdino, o próprio Agnaldo Ribeiro, tem dito que vai caber apenas um nome de cada partido nessa chapa. Então, isso o que é que representa? Uma mudança de rota da família e do Grupo Ribeiro, pelo menos que pontual, repito, nesse momento nas articulações. Ou seja, Daniela disputando a reeleição, dificilmente Lucas Ribeiro terá o espaço para disputar o governo do estado. Será que estão sabendo de alguma coisa a mais? Será que João Azevedo já disse que não vai deixar o governo do estado? Pode ser uma possibilidade. Além disso, Daniela faz um movimento importante, que é de marcar território. Uma estratégia semelhante à que Efraim Filho tomou antes de 2022. Nas eleições de 2020, logo após as eleições municipais de 2020, ele até então deputado federal, líder do Democratas, que passou a ser o União Brasil, começou a rodar a Paraíba como pré-candidato ao Senado. Ele passou anos, meses, semanas, se colocando à disposição da Paraíba como pré-candidato a deputado, ou melhor, pré-candidato a senador. E essa estratégia deu certo, porque em 2022 ele acabou sendo eleito. Ele antecipou a pré-candidatura dele para facilitar, inclusive, o entendimento do eleitor que ele agora estaria se colocando à disposição como candidato ao Senado. É uma estratégia semelhante porque Daniela antecipa a sua condição de pré-candidata à reeleição. Mas tem outro elemento nessa história toda. Veneziano, desde que perdeu a disputa para o governo do estado em 2022, é pré-candidato à reeleição ao Senado em 2026. Então Daniela está olhando para o lado, vendo a estratégia exitosa de Efraim e também olhando para o outro, lembrando que deve disputar voto com o Veneziano, porque o Veneziano já disse, logo que perdeu a eleição em 2022, que iria disputar naturalmente a reeleição para o Senado. Então ele vai disputar a reeleição para o Senado, fortalecendo o MDB, enquanto Daniela vê a banda passar com essa possibilidade de, que ainda é possibilidade de Lucas assumir ou não o governo do estado, de João deixar ou não o governo do estado, de Hugo Mota ser ou não candidato ao Senado Federal, inúmeras possibilidades, mas o que ela tem feito agora é justamente marcar o território dela, o território do Grupo Ribeiro, que é um grupo político importante, comanda prefeituras importantes, como por exemplo a da capital João Pessoa, com o prefeito Cícero Lucena, tem em Cajazeiras também o Zé Aldemir, na região metropolitana da capital João Pessoa tem também o prefeito Emerson Panta e também o vice-governador do estado, dois deputados federais, o Agnaldo Ribeiro e o Messinho, e também uma senadora, então, além de bancada na Assembleia Legislativa. Então é um grupo importante, com peso eleitoral, e agora se coloca à disposição como pré-candidata à reeleição. Até então, não havia nenhuma declaração dessa natureza da fala de Daniela Ribeiro, não é isso, Rila?
Pois é, muitas movimentações, muitas especulações. Política é isso, política acaba que sempre é uma surpresa. Por isso que muitas pessoas às vezes criam, Gabriel, expectativas em relação a certas situações. Ah, não, eu tenho certeza que tal pessoa vai ser candidata, tal pessoa vai apoiar, e às vezes chega uma surpresa. Tá apoiando outra pessoa, não é candidato, vai lançar outra pessoa. Então a gente fica aí nas expectativas. 2026 ainda tem um tempinho para chegar, então olha, muita coisa pode acontecer aí. Mas, claro, estaremos acompanhando tudo. E óbvio, Paraíba Debate, informação de primeira mão toda a Paraíba, então pode ter certeza que conforme o barco for andando, as coisas forem acontecendo, vai estar tudo por lá no Paraíba Debate. Aproveita o embalo, Hillary, dá teu boa noite ao pessoal que a gente está se despedindo, viu? Pois é, já estamos chegando ao fim e olha, o tempo passa rápido, 8h45 da noite, mas é isso mesmo. Agradeço a audiência de todos. Foi um prazer estar em mais um podcast. Infelizmente, no podcast de hoje não pudemos ter a presença do nosso convidado, mas como foi dito logo no início, um motivo totalmente compreensível. Então, enfim, mas é isso. Agradecemos a audiência, a participação de todos que ficaram aqui com a gente. E é isso. Meu muito obrigada. Antes da gente dizer o nosso até logo, temos um vídeo bastante interessante para Ah, é exibir para os nossos verdade. É telespectadores, não é isso, Felipe? verdade. Você esteve mais cedo além da Câmara Municipal de Campina Grande, no Hemocentro aqui da cidade. Vamos fingir que eu falei isso posteriormente. Então vamos voltar agora um pouco. Sim, é verdade. Hoje de manhã eu estive no Hemocentro aqui em Campina Grande. Por quê, Gabriel? Não sei se você sabe. Agora domingo, dia 14, vai ter a segunda corrida pela vida. Essa corrida ela é promovida pelo governo do estado, por meio da Secretaria do Estado da Saúde. E o principal objetivo é justamente promover a questão da atividade física, né, hábitos saudáveis, mas por meio ali da doação de sangue. Então, ao mesmo tempo que estimula a atividade física, também estimula a doação de sangue. Lembrando que doação de sangue, doar sangue é um ato muito bonito, muito importante, que salva vidas. É bastante importante reforçar isso. E eu tive a oportunidade, né, de conversar ali com a Eu esqueci o nome específico Carolina agora. Dias. Não é Kaline Dias, mas o cargo dela é Coordenadora de enfermagem. coordenadora da enfermagem, exatamente, ali no Hemocentro. Foram muitas entrevistas hoje, da O Branco, mas, enfim, foi realizada essa entrevista. Ela passou todas as informações em relação à segunda corrida pela vida. Então, vou pedir para que Joel coloque aí, para que vocês possam entender melhor como vai funcionar. E, como eu disse, essa é a segunda, a primeira foi em João Pessoa, bateu a meta aí, foram mais de 1.000 doações, salvo engano, foi em novembro do ano passado e já tem mais corrida pela frente, mas vamos assistir aí que tem tudo lá. Estamos aqui com Carline Dias, ela é chefe do núcleo de enfermagem do Hemocentro. Carline, primeiramente, falando sobre a corrida, o objetivo e a importância não só para a cidade, como para todo o estado. Então, essa ação da segunda corrida pela vida, ela está sendo proporcionada pelo governo do estado, junto com a Secretaria Estadual de Saúde, né? Nosso secretário, Dr. John Bezerra, nosso governador, João Azevedo. Então, ela vem em prol da vida. Ela vem com o objetivo de proporcionar às pessoas o hábito de vida saudável e estimular as pessoas a doarem sangue, né? Tendo o apoio do Hospital de Trauma de Campina Grande e do Hemocentro. Então, assim, um prol da vida mesmo. Todas as pessoas que doaram sangue de forma voluntária e aí teriam direito a essa declaração do doador para ter direito ao kit da corrida. Falando sobre o kit, vai ter a entrega desses kits, né, para quem vai participar da segunda corrida pela vida, como é que funciona, onde tem acesso. Então, as pessoas que doaram de forma voluntária receberam uma declaração de doador e aí tem que vir até o Hemocentro para trocar essa declaração no voucher, no número do voucher, e entrar na página da corrida e se cadastrar para ter de fato a inscrição realizada com sucesso e ter direito a esse kit. Lembrando que a declaração do doador não é
a inscrição. A declaração do doador tem que vir, o doador tem que vir até o Hemocentro e fazer a troca pelo esse voucher e realizar a sua inscrição de forma com sucesso, né? Para ter sucesso. E aí esses kits estarão sendo entregues nos dias 12 e 13 na loja da Mega Shoes, no Shopping Luiza Mota, a partir das 9 horas da manhã. A segunda corrida pela vida ainda nem aconteceu, vai ser agora, domingo, dia 14 de abril, mas já temos próximas corridas marcadas em Patos e também João Pessoa, não é isso? De fato, já está no calendário a próxima corrida, acontecerá em Patos, e também em João Pessoa. E também já estamos lançando para o próximo ano os novos calendários também em Campina Grande, né? Então, quem não teve a oportunidade de participar, que tenha a vontade também de ir para Patos, de ir para João Pessoa, e que fique em alerta para a próxima corrida que vai acontecer aqui em Campina Grande, né? Bom, a gente reforça aqui a importância da doação de sangue. Tem a corrida pela vida, né? Um estímulo para que essa doação aconteça, mas é importante sim doar, independente de qualquer momento, qualquer coisa. Então, peço aqui para reforçar, né, a importância da doação de sangue. Isso é muito importante, a gente ter isso como consciência, né, da doação de sangue, a importância que a gente pode estar tendo na vida de outras pessoas, de outras famílias, né? Doar sangue é salvar vidas, como eu falei. Então a corrida veio como um incentivo, mas você que ainda não doou, tem a vontade de doar, você que já doou e está no tempo hábil de doar, venha reforçar essa sua doação, não deixe de ajudar o próximo, né? Tendo em vista que a gente antecede um período festivo, que é o período junino, precisamos estar com os nossos estoques abastecidos, né? Nesse período a tendência de doações é diminuir um pouco. Então, eu faço essa fala para que as pessoas que ainda não vieram até o Hemocentro, compareçam até o Hemocentro e façam esse gesto de amor e empatia. O Hemocentro fica localizado próximo à Rodoviária Nova. É aberto de segunda a sexta, das 7 da manhã às 18 horas, e aos sábados, das 7 da manhã às 13 horas. Então, venha fazer seu ato de amor, venha doar sangue, venha salvar a vida. Venha fazer parte dessa corrente do bem, que é salvar vidas. E no dia 14, que estejamos todos juntos lá, né? Na corrida pela vida. Pois é, o convite está feito, doem sangue e é isso. 14 de abril a gente se encontra lá na segunda corrida pela vida. Hilary Trindade, para o Paraíba Debate. Feito, né? Convite feito. Então é isso, gente. Reforçando mais uma vez, já disse antes, vou repetir de novo. Doem sangue é um gesto muito bonito e você pode salvar vidas. Então é isso, o convite está feito. Vão ter outras corridas, então se você, não sei, olhou, nossa, que interessante, quero participar, surgiu ali a vontade, vão ter outras. Está confirmada aí mais uma em Campina Grande, ainda vai trazer mais informações, mas é isso, fiquem ligados que é um gesto muito bonito, vale a pena, é um estímulo. Né? Ainda tem a questão dos hábitos saudáveis ali, atividade física. Então, se surgiu interesse, não tem como participar agora, mas fica ligado que vão ter outras oportunidades por aí chegando. Pois é, convite feito, o Hemocentro fica no bairro do Catolé, próximo à rodoviária, bem facinho participar aí da Corrida pela Vida, dia 14, próximo domingo, inclusive com cobertura do portal Paraíba Debate. Nosso podcast vai ficando por aqui nesta quarta-feira, como a gente disse lá no início, um podcast diferente, na verdade, se tornou um programa aqui informativo com algumas informações e análises dos últimos dias, as últimas movimentações aqui em Campina Grande com relação às eleições, já de olho nas eleições de 2024. Justificando aqui mais uma vez, o deputado estadual Inácio Falcão seria o entrevistado de hoje, estaria conosco aqui na bancada. Entretanto, uma pessoa muito próxima a ele, um familiar, teve um problema de saúde e ele precisou dar esse apoio. Claro que a gente entende demais, ficará para uma próxima oportunidade. Mas quarta-feira nós temos um novo encontro marcado, 8 horas da noite. Já temos a entrevistada da próxima quarta-feira, mas para você ficar sabendo, claro, vai ter que acompanhar as nossas redes sociais, o arroba Paraíba Debate. Muito obrigado pela parceria, pela audiência de mais uma quarta-feira. Agradecer ao pessoal, à turma de Inácio Falcão, que continuou conosco nas redes sociais, nos comentários, destacando aí o nome
do deputado estadual e pré-candidato a prefeito. Enfim, nosso muito obrigado. Obrigado, claro, à equipe que faz o podcast Paraíba Debate acontecer. A Raul, a Joel, a Hillary aqui comigo em mais uma quarta-feira. A Lana lá na recepção também. Robertão também está por aí, né, Raul? A turma toda aqui da Top Media, a agência aqui de Campina Grande. Inclusive, se você está de olho aí nas eleições de 2024, quer fazer uma estratégia assertiva para se dar bem nas eleições deste ano, você tem que acionar aqui a Top Media, que é onde nós estamos neste exato momento. Tem que falar, sabe com quem? Com Demétrio Costa. A gente vai colocar na tela o contato de Demétrio, tá? E o WhatsApp dele é 839-8157-4437. 8157-4437. Conversa com o Demétrio, que ele vai te dar as orientações e quem sabe você não fecha sua eleição, né? Comece sua eleição aqui dando seu primeiro passo na Top Media. Muito obrigado a você por mais uma quarta-feira, uma boa noite e até o nosso próximo encontro.